Você é a realidade final. Você não tem nome. Você é impensado. A realidade permeia tudo e todos. Então quem vai reconhecê-la? Por quais olhos você pode olhar para isso? É simples. Esqueça tudo e aquilo estará lá. Não há tempo e nem lacuna. Aquilo está em todo e qualquer lugar. Então o que te impede? Apenas ignorância. Ignorância de um eu e nada mais. A realidade final. Quando você olha para si mesmo no espelho, você vê apenas seu rosto. Você sente que é real devido à ignorância, mas não é. Como resultado dessa aparência, você se torna algo. O nome que te deram e tudo o que você pensa ser. Então, como você se esqueceu de si mesmo, você procura a sabedoria. Assim, deve-se descobrir quem é Deus ou quem sou eu. Deus você não pode encontrar. Então descubra quem você é. Você deve absorver isso até que tudo vire um. Senão, existe Deus e você. E enquanto houver dualidade, a felicidade é impossível. Mesmo com a melhor das mentes, enquanto houver diferenças, existem tensões. Onde existe apenas um, nenhuma tensão permanece. A mente sempre quer teorias, por isso todos estão correndo na direção errada. Estão atrás de teorias. A mente não quer coisas práticas porque sua morte está aí. Então a mente não quer aceitar. Ninguém quer veneno, todos querem apenas o doce. Primeiro você deve saber quem sou eu. Mas não precisa procurar por nada. Quem vai procurar quem? Investigue quem você é até a firme convicção de que você não é nada. Eu não sou o corpo, eu não sou a mente. Na realidade final não há você, nem eu, nem mente, nem pensamento. Esse é o seu estado. Você é ele. Entenda, quando você não existe, apenas a verdade está lá. Informações erradas foram derramadas em você e você as aceitou. Ali está o mundo inteiro e do outro lado está a realidade. O que nunca nasce e nunca morre é a realidade. Assim, através do entendimento, tudo que nasce e morre deve ser cortado. Se você não tem a capacidade de entender isso através do pensamento e usando a auto-investigação, então você pode fazer por meio da meditação. Na meditação, você deve eventualmente submergir seu ego. É um longo caminho com muitos obstáculos e neste mundo de hoje as pessoas têm pouco tempo para isso. Vá em frente e descubra. No fim, você deve desaparecer junto à prática e ao meditador. E então será tudo o que é. Mas é um longo processo. Quando você tenta dormir, mas se segura em um pensamento, você não consegue. Em todos os estados, você deve quebrar essa mente. Corte isso. E cortar significa entender quem sou eu. Conheça a si mesmo e não se segure a nada. Não se preocupe, apenas diga, eu não sou o corpo. A mente sempre quer, e ela precisa de um bom tapa. Não pense que você tem que ir a algum lugar. Rompa as paredes de sua mente e você estará sempre livre. Quando você é zero, essa é a verdadeira falência. Então você é aquilo. Então você é a realidade. Quando nada está lá, o que resta? Seu eu sem eu é a realidade. Então você está livre pela eternidade. Dizer eu existo é escravidão. Você se torna algo. Quando o eu se apaga, então apenas aquilo permanece. Aquilo é mais sutil que o céu, que o espaço e o zero. Ele está além. Quando você diz que é alguma coisa, a personalidade aparece. Ela é sustentada pelos pensamentos e dá continuidade a esse sonho. Se você é o que é, você não pode se distinguir. A casa não diz sou uma casa. O vaso de flores não diz sou um vaso. Você deve entender isso. Um pensamento nunca é verdade.
Quando você prova algo, isso não é você mesmo. Se você come uma fruta, você não é essa fruta. O observador deve ser diferente do que ele percebe. Um olho não pode ver a si mesmo. Você só pode ser o experimentador de algo diferente de você. Se você consegue experimentar a si mesmo, é porque ainda está no ego. Então, você só pode provar a si mesmo através da negação. Assim, tudo que você vê com os olhos ou a mente não é verdade. Nenhuma experiência permanece porque o experimentador não permanece em você. Só há um. Quando você dorme, todos os pensamentos desaparecem. O conhecimento desaparece. Quando você dorme, você vai para a realidade, mas não sabe disso. Tente esquecer sua mente. Os pensamentos com certeza virão. Você tem o hábito de entreter a sua mente e ela é carente de atenção. Esqueça a mente, esqueça o corpo. Diga que nada é verdade e esse é um mantra real. As dúvidas sempre permanecem porque o mundo está incompleto. A ilusão nunca está completa. A realidade é completa, é absoluta. Aquele que quer a realidade fará isso à custa de sua própria vida. É preciso matar a si mesmo, o ego, até a plena convicção de que eu não existo. O corpo é o principal obstáculo para a compreensão. Você não é esse nome e forma. Você não é o corpo, não é a mente, não é a ignorância e não é o conhecimento. O conhecimento ainda é ego, não importa o quão sutil ele se torne. O próprio conhecimento é falso e deve ser absorvido, então nada permanece. Isso acontece quando a mente entende que nada é verdade. Então não há nada para entender, ninguém para entender, e o próprio entendimento se apaga. Também não há nada a fazer, pois fazer ou não fazer é uma questão mental. Conheça sua mente e você é ele. Esqueça tudo e você é ele. Esse é o entendimento final, o estado sem estado.